tarde, gente. Meu nome é Hylion Grace. Eu sou filho do grande mestre Carlos Grace. Sou último filho homem e pratico jiu-jitsu desde os meus 3 anos de idade. Fui criado nessa dinastia, dessa família, e tenho muito orgulho de poder seguir o legado criado pelo meu pai e expandir ele pelo mundo aí afora. E em dezembro desse ano eu completo 31 anos de faixa preta e continuo servindo o jiu-jitsu com amor, carinho e representando a nossa arte como ela merece. Estou muito feliz de estar aqui em Contagem, Minas Gerais, na academia aqui na Grace Elite, Hylion Grace, do professor Radair. E hoje a gente vai fazer aqui um semináriozinho aqui, fazer uma troca de conhecimento aqui. Percurso durante as conversas com Curitiba, com o próprio mestre Hylion, a gente sentiu a necessidade também de todos os novos, dos atletas, dos alunos, da minha academia, do mestre Daí, de outras, ter esse contato mais próximo aí com o Hylion Grace. A gente conseguiu fazer esse contato com ele, se mostrou bem receptivo à ideia, bem disposto, é uma pessoa muito acessível, muito tranquilo, e a gente conseguiu aí trazer na expectativa também de conhecer técnicas novas e de ter até essa aproximação dos atletas da gente, que às vezes vem esses grandes nomes com uma distância muito grande. Em alguns casos essa distância até realmente existe, mas não é o caso do mestre Hylion, né? Muito acessível, muito tranquilo, e foi essa oportunidade aí que surgiu essa parceria com o Daí, de estar trazendo ele para os alunos terem esse contato, para os atletas terem esse contato, e para a gente também estar estreitando o relacionamento, a gente está aliando ideias, condutas, buscando técnica nova. Eu acho que isso, de uma maneira ou de outra, acaba enriquecendo bastante o trabalho das academias, da equipe, e também trazendo a seriedade de que, quando às vezes a pessoa só vê a placa, é mesmo, não é, quando o mestre, né, o líder da equipe está junto, eu acho que acaba aí essa proximidade, acaba trazendo aí um grau de credibilidade maior para a equipe. Na verdade, o seminário hoje eu vou focar em geral, tanto raspagem como finalização, como passagem de guarda, como queda, como defesa pessoal. Quer dizer, eu tô aberto aqui para qualquer dúvida que alguém queira tirar, em particular também. Então, quer dizer, eu vou procurar conduzir, fazer dessas horas que a gente vai estar junto aqui, poder dar o máximo para que as pessoas que estiverem aqui tirem algum proveito disso. E nós vamos conversar também um pouco, vamos bater papo a respeito da filosofia do jiu-jitsu, que eu acho que é muito importante também, né? A gente, né, a parte filosófica é uma coisa que é importante os professores e os alunos estarem sempre em dia com isso, que, na verdade, o objetivo do jiu-jitsu não é só voltado para a competição. O jiu-jitsu é uma arte que melhora qualquer ser humano, é uma arte para a vida. Então, a filosofia do jiu-jitsu, quando ela é bem praticada, ela é ensinada, ela traz centenas de benefícios para o praticante, para as crianças, para os adolescentes, para as mulheres, para homens. E nós estamos aqui hoje para acrescentar no que tiver ao meu alcance para essa garotada aí, para todos. Da condição de uma pessoa mais fraca,
se igualar e até superar uma outra mais forte. Esse aqui é a essência do jiu-jitsu. Por isso que o jiu-jitsu ele começou aqui no Brasil, né? Meu pai começou a adaptar o jiu-jitsu que ele aprendeu. O jiu-jitsu tradicional japonês, ele adaptou para uma luta onde ele teria que provar o jiu-jitsu num confronto real, porque ele era muito franzino, pesava 60 quilos, branquinho, olho claro, ele tinha cara de punho, menos de lutador. Eu achava que ele era jogador de xadrez, e poeta. Quando ele falava que não, eu tenho conhecimento de uma arte aqui, eu quero ensinar, ia na academia de polícia, ia no julgado, assim que ele queria, né, no começo, né? No começo da história dele, as pessoas não davam credibilidade. Você não tratou o que as pessoas até zombavam dele. Então ele falava assim, pô, como é que eu vou ganhar credibilidade? Como é que eu vou criar, ser respeitado se eu... Que as pessoas, só pela minha aparência, elas já me cortam. Elas não me dão credibilidade. Né? Uma coisa é você ser um cara grandão, fortão, musculoso, você fala que você luta, a pessoa já te respeita. E só pelo teu físico você já impõe respeito. Mas outra coisa é, uma pessoa fraquinha, ela chega num lugar e diz que ele tem conhecimento de uma luta, que é uma luta muito eficiente, que porra, ele me dá condição de uma pessoa mais forte superar uma pessoa mais fraca, superar o mais forte. As pessoas, então ele viu o seguinte, de entrada de queda aqui, segurou aqui, né? O que acontece? Eu gosto de quando eu estou, né? Isso aí a gente se imagina no judô. O cara pegou o kimono aqui, eu gosto de sempre tirar essa pegada dele, eu não gosto de deixar o cara. Porque o cara que é bom aqui, quando ele mete a mão na gola aqui, o cara que é bom em pé, ele vai entrar e vai jogar. Ele não vai ficar. Né? Eu gosto aqui de quando pode. Eu já pego aqui, em vez de pegar aqui, eu já sempre seguro aqui, ó. Eu já tiro aqui e já troco a pegada aqui, vou por baixo. Então quer dizer, né? Já seguro a pegadinha dele aqui, eu vou. Quando ele está aqui, eu tenho, se eu quiser ir na perna dele, eu estico o braço. Ó, ele tem esse controle aqui. Então, às vezes, ele está segurando aqui, eu vou aqui na perna dele, estica lá. Ó, vendo? Mas quando eu tiro aqui, se ele bobear agora, eu já entro lá, ó. Eu já estou na, ó, já cheguei. Eu quero chegar nele, se eu quiser ir nas pernas dele, quando eu estou sem kimono, eu não tenho muito isso. Quando kimono, eu tenho que tirar a pegadinha dele. Dominei, pum, já gosto de pegar, então adoro isso aqui, eu jogo com os dedos para fora, agora dá um braço aqui embaixo, tá aqui em cima dele. Dominei, já sinto minha barriga. Dominei, aqui eu tenho várias opções aqui. Se eu sentir que ele tem que pesar a mão dele, tá muito baixo aqui. Exatamente. Eu aqui, se ele abaixar muito a cabeça aqui, eu posso aqui, eu puxar ele para a quarta e já jogar essa perna aqui, já trazendo um triângulo. Eu vou sentar, eu vou fazer isso aqui, ó, pumba, fechei, ó. Eu já chamo e ó, pumba. Chamo o triângulo, essa é uma opção. Mas às vezes eu estou aqui assim, tirei, bota a cabeça inteira lá um pouquinho mais, mas o cara faz a postura. Vendo? Como é que eu gosto muito aqui, eu dominei lá. Ó, colei na minha barriga aqui, eu vou dar um passo para cá, quando quiser sair, eu vou fazer esse ganchinho aqui. Eu saio para cá, ó, começa a rodar com ele. Um, dois, sentei, puxo ele para mim, pum, tá. Vou colar. Olha o bracinho dele. Já caiu em cima, tá vendo? Dominei. Essa mãozinha aqui. Essa mão que está aqui agora, eu vou jogar para cima e vou jogar para cima. O meu corpo, ó, sempre que eu puder, manter a pressão em cima do primeiro dedo aqui. Minha mãozinha continua aqui. Se eu puder jogar o pulso aqui, é o melhor que eu posso fazer. Tá vendo? O braço tem que estar, ó. Tá vendo? Tá vendo? Bem dominadinho.
Bom, eu analiso a importância desse seminário de dois prismas diferentes. Primeiro é realmente essa possibilidade de ter um faixa preta, é com a experiência, com a história que ele tem, com a história que toda a família dele carrega, é uma posição diferente, uma pegada, uma coisa que você... Qualquer coisa que vá acrescentar técnica para o atleta é muito importante. Então, assim, uma das maiores importâncias que eu vejo é essa possibilidade de ter o contato com pessoas que são aí detentoras de conhecimentos que são passados pela própria família e a gente poder absorver isso, desde os mais graduados, dos pretos que vão estar aqui, os roxos, os marrons, o azul e até o iniciante. A segunda importância que eu vejo é de realmente algumas pessoas são fãs, são ídolos, né? O Hillion é ídolo para algumas pessoas, nós temos atletas aqui, principalmente os mais jovens que são fãs, e essa possibilidade dele ter esse contato com esse ícone do jiu-jitsu, eu acho que acaba aí fortalecendo, motivando essa pessoa a continuar. Eu acho que só traz benefício para o esporte, para a modalidade, traz benefício para esse atleta, e é aquela coisa da proximidade, de tocar, de realmente não... Sabe, o cara está aqui, é ele mesmo. Eu acho que isso vai acrescentar muito na questão motivacional desses atletas.